Eu coloquei errado. Deixa eu só arrumar aqui Reset View. Aqui, tá certo aqui, tá certo, pá. Por que que tá aqui? Vamos ver as opções, VR Settings, Standing, ok. World Rotation, World Scale, Locomotion. E cara, pior que eu não sei como que vocês estão vendo. Eu vou ter que apertar aqui e deixar aqui. Vamos ver. Vocês estão vendo bem? Ah, vocês estão vendo bem, sim. Achava que vocês estão vendo menos. Tá de boa. Eu ainda quero. Eu gostaria de deixar o reto aqui. Tudo bem que Mine não tem reto, né? Minezão top. Caralho. Ele não tem. Tá, eu vou ficar aqui mesmo. Interaction. Tá, eu vou só começar um jogador. Tá, vou só criar um novo mundo. Sobrevivência, sobreviniciência. Sobreviciência. Minecraft é um jogo de sobreviniciência. Sobreviciência. Tá bom? Tá tudo certo? Tão bem? Nossa, mas tá cagando tudo. Será que vai? Preparando. Ai, meu Deus do céu, ele tá. Eu vou parar de ver isso aqui porque tá tudo cagado. Meu Deus, isso vai ser. Eita, pô. Ah, minha skin! Ah, você tá brincando. Não. Nossa, mas tá. Peraí que tá. Eu acho que tá gerando tudo. Mano, isso aqui é. Isso aqui. Tá, como que eu ando? Tá aqui. Pera. Mano, que louco! Que louco! Mano, isso aqui é surreal. Isso é surreal, desculpa. Desculpa, mas isso aqui é muito insano. Isso é muito insano. Nossa, essa música tá pegando, né? Como que eu ando? Esse é o rolê. Aqui. Eu tenho que. Como que eu ando? Se eu apertar pra frente, eu pulo. Se eu deixar. Ah! Se eu deixar apertado. Tá. Quando eu aperto, eu ando reto. Como que eu. Ah, tá. Eu vou deixar. Não. Consigo. Consigo socar ele? Como que eu bato? Ai, meu Deus! Ah, tá aqui, tá. Eu fui dar um soquinho. Mano, que loucura! Tá, tem que achar a árvore. Ali. Pera. Ah, dá pra bater também, ó. Se eu chegar. Pegar madeira. Tá de boa pra vocês verem? É isso, é esse meu rolê agora. Tá de boa? Tá ruim? Tá merda? Isso é muito surreal, é sério, é muito estranho. A única coisa que todo, assim como todo jogo VR que eu falo, é ter smooth na hora de virar a cabeça. Tá travando, tá alguma coisa? Não me soca, tá muito perto, tá top. Aqui não tem como deixar mais longe que isso. Eu só. Tá, eu vou tentar. Ai, cara, que susto. Pera.
Eu vou tentar só altura. Será que a altura tá. A altura tá baixo. Eu vou. Nossa, eu tenho 1,37? Não, eu não tenho 1,37! Porra, não! Eu não tenho 1,37 de altura! Como que eu. Quero ficar mais alto. Se eu subir aqui assim. E clicar. Não. 1,76. Porra, mas como assim? Eu tô muito baixinho. Ah, médio, né? Deixa eu só mudar o jeito de andar. Eu acho que isso. Locomotion, cadê? Aqui. Hands, walk up blocks, beleza. Mode switch, orange offset, rotation, walk multiplier, free move, move, player inertia, free move. Change between free move. Ah, não, free move, bem melhor. Tá, move speed, analog dead zone. Ah, eu não sei. Acho que é só costume mesmo. Tá, se eu olhar pra cima, começa a andar devagar. Puxa o FOV. Pra vocês, será que muda? Gráficos. Tem FOV aqui? Cadê? Não é gráfico, né? Qualidade, desempenho, animações. Eu não sei se tem FOV aqui. Eu acho que não tem diversas. Resolução. Que é resolução? Tem FOV? Eu não sei. Está agachado. Não, não tô. Ah, quando eu olho para cima eu fico agachado. Eu tô tentando entender só. Ai, caralho. Tô tentando ver com vocês. Então, sim, o personagem é baixinho porque aqui é 1 metro, né? Mas isso aqui é 30. É, realmente, era pro. Ah, sei lá, mano. Tá tudo certo. Estrela com eco. Ah, obrigado, Felipe Flores, pelas 50 estrelas. Essa música dá uma emoção de nostalgia, sim. Muito foda. Tinha um negócio de FOV nas configurações. Ah, tem FOV aqui. World Scale. Scale the player in the world. Ah, eu consigo ficar. Eita, caralho! Nossa! Mine top! Não, eu. Tem como ficar muito baixinho? Tá, eu vou deixar então um mesmo. Uma vez. Tá, pera. Locomotion. Tem walking speed, rotation. Aqui não. Então volta. Stereo rendering. Render scale. Não. Mirror display. Nossa, peraí que tá muito frio. Tá. Vamos continuar procurando alguma coisa. Vocês podem ter visto já, eu não vi. Controller boot. Ah, aqui é os botões, tá? Não. De boa. FOV Comfort Zone. Aonde que tava isso que eu não vi? Eu juro pra você que eu não vi. HUD. HUD. Não, isso aqui é HUD, hein? Então acho que é. Locomotion. Ah, aqui. Shrinks the field of view while moving. Não, isso aqui é só pra mim que vai mudar. Quando eu ando, vai ficar menor o FOV pra quem tem motion sickness. É, realmente não tem como. Não tem como mudar o FOV pra vocês, porque vocês estão vendo o que eu tô vendo. Se aumentar o meu FOV é igual vida real. Porque tem duas lentes. Entendeu? Aqui eu tô vendo um pouquinho pra cá, aqui eu tô vendo um pouquinho pra cá e parece que eu tô aqui mesmo. Pra vocês, vocês estão vendo o que eu tô vendo. Porque não tem como. É, não é igual o Beat Saber, por exemplo, que tem a tela que tá no PC é diferente do que eu tô vendo. Porque tem mod e tal.
Aqui não. Aqui, infelizmente, o Mine não tem isso. O único jeito que vocês poderiam ver mais coisa é eu colocando as duas telas para vocês. Vocês vão ver duplo. Mas é assim mesmo. Não tem como aumentar o FOV. Porque se eu aumentar o FOV aqui, vai aumentar para mim também. Vai ficar muito irreal o FOV gigante, sendo que a gente não tem um FOV desse jeito. Então não tem como. É assim mesmo. Vamos continuar então. Vamos. Tá, eu consigo. Vocês querem que eu faça. Ah, meu Deus. Ah, olha aqui. Nham, nham, nham. Vocês querem que eu faça o quê? Vocês querem que eu fique batendo. Pera aí. Deixa eu subir aqui. Eu posso ficar batendo assim, ó, até quebrar, ou posso só apertar. Consigo fazer mais rápido se for com os dois? Não, porque é só esse aqui o da ação. Eu consigo quebrar aqui. Aí, ó. Eu consigo já fazer assim? Ah, mexendinho ali! Tá, pega aqui. Faz tudo. Faz aqui. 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 Como que eu. Pera. Pera. Vocês veem isso aqui de boa? Vê. Coloca aqui. Ok, vai anoitecer, gente, pelo amor de Deus. Vamos, aqui. Coloca aqui. Coloca aqui. Pera, coloca. Como que eu coloco? Coloca! Pá! Vai! Crafting! Não, eu dropei! Peguei. Esse aqui. É porque eu tô dentro do bloco. Peraí. Não. Não, não. Aê, moleque! Aí, como que eu abro aqui? Como que eu. Não, não quero. Pera. Ah, eu posso apertar aqui pra andar também. Ah, aqui também anda. Ok. Tá. Abre. Você abre. Aí. Boa. Vamos fazer aqui, ó. Stick. Não, pera. Aí junta aqui, junta. Pega. Junta, coloca aqui. Vamos fazer picareta. Picareta. E vamos pegar aqui. Vamos fazer também um machado. Já. Aí a gente já pega aqui. Aí. Aí a gente vem. Ó. Pro play. Não, não, não. Pro player. Eu não chego. Tá. Posso clicar aqui, é. Clicar aqui sempre. Nossa, cansando jogar Mine. Eu tô. Mas tá de boa por enquanto. Não. Eu tô certo. Não, tô certo. Abre. Não. Abre agora esse aqui. Aí, abriu. Vamos fazer esse aqui assim. Não. Vamos só. Vamos tentar só. Pera. Aqui. Tá. Vamos andar. Vamos andar por aí. Cavalinho! Muito lento. Tem como correr? Deve ter um jeito de correr, eu não sei. Para de me olhar. Não, eu não queria! Ah, desculpa! Nossa, que susto! Ah, ele já tá de boa. Desculpa, mano. Nossa, que susto. Ah, ele não gera um mundão de meu Deus. Porque senão eu acho que explode o Mine. Ele não gera um mundão infinito. Ou gera sim, é só tá bugado mesmo. Só não tem pra mim. Gera agora. Viu? É uma ovelha. Eu quero numa caverna. Nossa, vai ser tenso. Tá anoitecendo? Não. Ai, meu Deus, eu apertei coisa. Peraí. Uma flor para vocês, ó.
Chat. Para vocês, ó. Ah, mano. Ih. Pera, tá alto. Música. Pronto, é assim que eu quero. Ai, que susto! Tem alguém aqui, ó. Nossa, velho. Eu quero pegar pedra. Não, não, esse aqui. Aí. Pera. É, nossa, tá muito longe. Como que eu coloco som? Aqui. Eita que pariu, agora fodeu. Pera, tá muito longe. Não. Pega aqui. Aí esse aqui eu vou fazer. Eu tenho que fazer tocha. Tem que fazer tocha. Tem que fazer tocha. Vou deixar onde? Ih, caralho. Dropei? Não, não dropei. Onde tá meu? Não! Pera. Aqui. Não. Não, caralho. Esse aqui. Não, não. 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 Não, não, não. Tô com medo. Parou! Parou, parou! Ó, ó, ó! Não tem ninguém aqui. Nossa, mano. Susto! Tem alguém aqui sim, mano. Não é possível. Eu tô com medo, velho. Eu não aguento mais batendo na pedra e tudo torto. Tá. Ok. O medo é real. Nossa, mas cagou tudo. Isso, muito burro. Junta aqui, junta, junta, junta. Ah, não. Pega aqui. Coloca. Pera. Calma, calma. Não. Pega tudo. Isso. Isso. Ok. Nossa! Ó! Ó! Ô louco! Top! Da hora! Só preciso pegar. Tá anoitecendo. Tá anoitecendo, deixa eu pegar pedra. Pedra. Umas pedras aqui. Vamos ficar aqui mesmo. Nossa, mano, que medo. Mais aqui. Coloca. Lota de tocha. Tocha, tocha, tocha. Eu tô com medo, sério, eu tô tenso. Alguma coisa. Tem lava. Eu vou atualizar esses blocos. Atualiza os blocos. Tá. Tô meio agachado, sei lá. Olha lá. Tem alguma coisa acontecendo que eu paro. Eu tô muito confuso ainda com os botões. Não! Esse aqui.
Não. É esse. É esse. Minha linda casinha aqui, ó. Ei, caralho. Calma. Porra. Aberto aqui também, né? Alguma coisa aqui? Tem o buraco. Ah, tem bicho, né? Eu escutei bicho. Eu falei, será que tem bicho? Mas tem bicho. Não escutou bicho. Eita porra, não faz isso! É, obrigado, Felipe Flores, pela 50 estrelas. Não, não é. É Renan Brito Silva, mandou 100 estrelas. Em russo. Eu não tenho a mínima ideia. Eu não tenho a mínima ideia do que significa. Mas obrigado. Ah, tem ali pedra. Ah, anda aqui. É. Ai, meu Deus do céu. Eu vou achar diamante nisso aqui. Eu vou achar diamante. Só preciso achar o diamante. Aí eu acho. Ou diamante. Ih, caralho. Moleque. Tô ficando profissional. Tô ficando profissional já. Aqui tá buracaço. Eu não vou conseguir fechar isso aqui. Consigo fechar ali? Eu acho que eu vou descer nesse. Eu não entro aqui? Peraí. Olha o esqueleto. Não, não. Não, não faz. Ah, começou a musiquinha. Eu tô agachando. Ah, é por causa de algum. Eu apertei o botão uma hora aqui. Eu olho pra cima. Eu agacho. Tá. Calma. Ah, não, tirei a tocha. Eu tô largando as coisas. Tá, eu vou fazer uma caverninha aqui. Vamos fazer a famosa. Aqui. Tá, desce. Ok. Eu tenho que enfrentar meus medos. Por mais difíceis que sejam. Quero batalhar também, eu quero ver como que é. Eu não posso meter o louco, senão eu morro só. Eita porra. Calma. Calma. Não. Não. Calma. Calma que agora é tenso. Calma. Vamos dar a volta, eu vou conseguir. Eu vou matar as esquerdas. Nossa, mas é muito difícil só. Calma. É aqui, é aqui. Por que eu não consigo? Às vezes eu não consigo andar. Ah, deu. Pera. Pera. Não, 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 não vem. Não vem, não vem. Ah, aqui tá fechado, tá. Ah, meu Deus do céu. Ah. Vem pro pau. Vem pro pau, quem for vir. Vem. Ninguém? Alô? Ih, fez o barulhinho. Eu de 14 anos de idade, chorando. Vem. Vem pro pau. Vem. Vem sim, vem.
lá e vê mesmo. Sobe! Vê. Consigo acertar ele. Ah, não! Sai! Sai daqui! Sai! Boa porra! Consegui! Ai! Filha da puta! Eu não consigo. Eu tenho dois. Não gostei. Não achei legal assim. Falta de respeito isso aí. Vou abrir aqui. Vem! Vem! Não! Não! Ah, tem outro! Ah, tem outro! Sai daqui! Sai! Sai! Tem mais um! Deu certo, deu certo. Calma. Não! Sai! Eu tô com dois corações. Fudeu! Vou ter que subir. Eu vou morrer. Eu não posso olhar muito pra cima, senão eu agacho. Tem que mudar isso. Ai, meu Deus. Ah, aqui já tá de boa. Tá, deixa eu mudar isso. Eu não quero mais olhar pra cima e ficar agachado. Tá, tem um negócio de olhar pra cima? Cadê? Ai, meu Deus. Controller? Não dá pra... Agachar. Left stick down. Será que... Eu tô agachando sempre agora. Ah, não sei. Ah, eu tô com uma flecha atrás de mim. Ai, meu Deus. Que é? Eu só preciso achar comida. Eu só não quero ficar agachando. Se eu olho reto, eu agacho. É, aqui deveria ser, mas não quando eu olho pra cima. Ah, meu Deus do céu, onde eu vou achar comida? Tá piscando vermelho, ó, porque eu tô com pouca vida, ó, dói o coração. Paquinha. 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 Oi. Vem. Mu! Mu, caralho!
Eu não quero mais agachar quando olhar pra cima. Só isso. Mas tá tudo cagado ali. E ó, os esqueletinhos. Será que eu consigo comer, colocar a comida na boca e comer ou tem que. Eu não sei. Tem que fazer uma. Fornalha. Não. Aê. Aqui. Aê. Pega aqui. Isso. Aqui. Ok. Ah, eu não tenho pra cama. Merda. Bife. Deu certo! Deu certo. Deu certo. Legal. Boa, porra, comi. Legal, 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 legal. Top, top. Tá, eu vou tentar só arrumar então o um negócio pra olhar pra cima. Eu não quero olhar pra cima e ficar. Ah. Crosshair. Ai, caralho, não. Eu acho que não é crosshair. Crosshair occlusion, não. Locomotion. Não seria locomotion também, mas. Walk up. Show body position. Low motrich. Eu não sei. Eu não quero olhar pra cima só. Ah, eu não sei, não tem nada aqui. Não tem nada aqui sobre. Nossa, que saco, né? Eu não queria olhar pra cima e. Ficar andando lento. Porque é, olha pra cima ele trava. Aumentava o tamanho. Só que eu não. Não, eu creio que não seja isso. World scale. Isso não. Não muda nada. Vou ficar minúsculinho. Ó, caralho! Mano! Olha o tamanho dessa fornalha! Puta que pariu! Não é isso. É, eu não quero olhar pra cima e travar, sabe? Backpack, room scale, swimming, climbing, weapon collision, sneaking. É isso aqui? If you turn on, you duck in real life. Ah, é isso aqui. Tá, é isso aqui. Então agora eu não. É isso! Pronto. É isso, mano. Tá tudo certo agora. Não vou comer ainda. Bom, pelo menos eu arrumei o negócio. Tá. Meu Deus do céu, o que eu fiz? Tá. Vamos descer lá. Vamos continuar na minha espreita, porque eu não peguei nem ferro ainda. Tem uma coisa aqui. Coloca aqui. Aqui, tocha, tocha. Só achar mais carvão também. Ih, tem lava. Ih. Tocha. Tocha ali. Boa. Outro carvão. Tem algum esqueleto vindo? Esqueleto aqui. Ai, meu Deus, tem outro esqueleto. Aqui. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, peraí. Ih, outro esqueleto. Corre, corre, pula. Não, corre, pula. Pula. Não, eu caí.
Ai, meu Deus, eu tô descendo. Outro esqueleto! Ah. Vou criar outro mundo. Às vezes dá um negócio melhor. Ops. Não, tudo bem. Tá tudo bem. Eita, já, ó, já tá diferente aqui. Eu já tô mais rápido também para fazer as coisas, ó. Beleza, ó. Esse aqui eu vejo potencial, hein? Vejo muito potencial. Vou fazer uma casinha. Eu não vou fazer caverna, não. Vou fazer casinha. Começou a musiquinha, hein? Pera aí, calma. Puta que pariu. Puta que pariu. Vou fazer machado pra pegar mais madeira. Aqui também, ó. Ó. Puta que pariu que eu fiz. Não, pera. Aê. Como eu pegar tudo de uma vez, igual no mine normal? Não, tem que ficar clicando, tá? Deve ter um jeito também mesmo. Susto. É, tá. Deixa eu ver o que temos pra cá. Nossa, pode fazer casa? Aqui tem que ser um lugar plano. Ô, desgraça. Aqui não é nada plano. Ai. Rotei. Mas pega. Eu peguei tudo. Ih, caralho. Nossa, uma ravina. Ravina. Nossa, fingir que tá andando é horrível. É muito pior. Ficar parado, eu sou muito de boa. Se eu fingir que eu tô andando, eu vou vomitar, eu vomito. Ah, não sei se eu vou fazer uma casa, é mó trampo, né? Acho que eu vou só cavar uma caverna aqui, ó. Caverna dentro. Ah, aqui é plano. Olha. Eita. Vou fazer aqui, ó. Fazer a famosa caverninha da primeira noite. Ah, no final das contas, dois blocos não é tão claustrofóbico igual jogar Mine. É um pouco, mas bem menos do que Mine normal. Eu consigo colocar a cabeça dentro do bloco? Consigo, mas fica tudo preto. Não tem X-ray.
É isso aí, galera. Olha lá, ó. Tá quebrando os bloquinhos, olha lá. Igual mine. O que é mine? Você não falou isso pra mim. Deixa eu ver. Vou já mandar aquela fornalha top. Ok. Tá, pera. Vamos fazer uma porta. O que eu tô fazendo, meu Deus? Tô tentando selecionar tudo pra ver se eu descubro, mas não consigo. Porta, tem três. Será que eu consigo só? Não, só com a porta. Queria abrir ela. Não, não dá, tem que apertar. Não. Porta bonita. Tá. Ah, não! Vamos cavar mais um pouquinho. Na real, preciso pegar carvão, né? Senão vai ficar de noite escuro, tudo escuro noite. Eu faço carvão também. Boa, Alec. Ó! Olha que cafofo bom! Nossa, ó! Ó! Caralho, boa! Cafofo top. Cafofinho. É muito botão. É muito botão, me perco. Aí. Aqui. Calma. Eita, cana de açúcar. Açúcar. Não nadei ainda, né? Muito estranho, mano. Será que eu tô nadando? Será que, tipo, tô na posição de nadar? Não. Ai, meu Deus. Obrigado, Rai. É Rai, não sei. Denis, obrigado pelas 50 estrelas. Valeuzinho. Que horas são? Ih, eu não vejo mais o sol. Não é uma boa. Tá brincando! Sai! Morre queimado! Não... Seus trouxa! Vai tomar no cu! Fudeiro! Tá com a pá! Vem! Nossa, velho! Por quê? Por quê? Não gostei. Nunca mais eu saio daqui. Porra, velho! Que susto! Ah, não, tá aqui meu machado. Pera, vou aumentar mais aqui. Vou aumentando de um em um. Nossa, tô falando com fome, vou pedir comida. Dentro do mine. YMCA. Bugado o personagem.
A espada dentro do bagulho. Caralho. É. Ah, tá. Não, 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 não come! Tá. Eu consigo fazer. Não. Não consigo. Ah, vamos começar o famoso, né? Deixa eu pegar madeira, na verdade. Pegar um pouquinho de madeira. A gente começa o famoso descer. O famoso descer. Vai, anda. É bom pegar madeira, não. Comida também, né? Filha da puta, vem! Vem aqui, seu otário! Não, acho que mais comida, né? Vem aqui, caralho! Vem! Boa. Batalhar é legal, mexer o bracinho, mas aqui não. Eu posso batalhar só clicando, igual aqui. Mas pegar. Nossa, pegar a madeira é um pé no saco, mano. Ai, meu Deus do céu! Aí. Ih, olha o sol, caralho! Que solzaço! Puta que pariu! Vamos ficar vendo o pôr do sol. Check. Tchau, sol. Dá tchau pro sol. Dá tchau pro sol! Tchau, sol. Vamos bater palma. Ai, que susto! Não vou entrar. Ai, eu cortei o negócio. Nossa, que susto! Eu ia falar, vamos bater palma pro pôr do sol, mas. Não quero mais não. Não quero mais não. Tá. Primeiro dia. Conseguimos. Tamo bem, tamo bem. Eu vou pausar, peraí. Eu vou pausar pra pedir comida. Porque eu tô com fome, né? Ah, vou pegar um macarrão. Ah, não, não vou não. Mudei de ideia. Calma aí. Calma aí, gente. Obrigado a todo mundo que tá assistindo, viu, gente? Valeuzinho. É nóis. E não esquece de dar uma exclamação notify que ajuda. Legalzinho. Esquece de curtir aí, da reagir. Mandar uma compartilhada na live top. Vou pegar comida japonesa. É isso. Tem que pôr um shaders. Mano, se isso aqui já pesa, se eu colocar um shaders no VR, aí fodeu de vez. Aí você fala. Você grita só. Eu não tô triste não, gente. Não estou triste. Não triste, não triste. Eu tenho que mudar isso, eu tô esquecendo, tô colocando no cartão errado. Aí pronto, pedi. Pedi, pedi, pedi. Tá. Vamos. Agora que eu peguei comida. Aqui no jogo também. Vamos então. Isso aqui eu vou pegar e fazer mais.
Mas tocha, ó, presta atenção, ó. Não essa parte. Não. Eu peguei mais madeira, não peguei? Peguei. Fazer um baúzinho. Um só. Pra ter madeira, hein? Eu só não consegui entender ainda como que faz pra eu pegar tudo aqui certinho. Aqui. Aí. Beleza. Vamos colocar isso aqui, ó. Deve ter um jeito certo de fazer as coisas, mas deixar isso aqui eu vou levar comigo, porque vai saber. Isso aqui eu deixo aqui. Isso aqui também levo aqui. Não, mas eu vou deixar melhor, deixar aqui. Aqui não tem por que eu levar, porta também não. Isso aqui depois eu planto. Tocha legal aqui. Beleza, é melhor eu fazer uma coisa de pedra. Não sei porque eu tô com negócio de madeira ainda. Então fazer isso aqui. Negócio de. Isso, Felps. Puta que pariu, mano. O cara pôs em todo mine. Pera aí. Eu queria a musiquinha. Isso é uma musiquinha começando? Isso é uma musiquinha começando, caralho, boa. Eu vou fazer uma espada também. Me lembro do seu vídeo ensinando a instalar o Shaders e você falando: se você não conseguiu instalar, eu não posso fazer nada. Verdade, verdade. Obrigado, Luiz Manteiga, pelas 100 estrelas. Eu adoro esse vídeo. Sou tão eu esse vídeo, sabe? É muito eu. Obrigadão aí pelas estrelinhas. Tá, eu vou fazer aqui no cantinho. Vamos começar a descer aqui. Seria bom eu. Ah, vou levar comida, né? Deixei fazendo, mas eu não peguei. Peguei uma. Pera. Vamos usar a porta aqui. Pronto. Acho que vai dar pra fazer só dois, né? É. Mas tudo bem. Acho que já tá de boa. Parece uma criança. Ah, que legal. Eu não dá pra notar minha idade. Eu que tenho 58 anos. Deixa outra aqui. Seria bom. Eu não sei. Falta alguma coisa levar? Tentar pegar carvão, né? Importante. Tentar virar aqui. Carvão. Ah, tá bom, então. Eu sabia, eu sou vidente, gente. Eu já joguei isso aqui antes. Eu joguei já nesse aqui. Eu já sei o que que tem aqui. Precisa de mais música. Que saco, Mine. Toca mais música, mas não toca tanto, senão enjoa, realmente. É bom não tocar tanto, que aí quando vem a música, você fica. Eita, a música lá. Entendeu? Só achar ferro, só achar ovelha, fazer uma cama. Uma cama, cama, cama. Boa, bastante carvão. Assim que é bom. Boa. Nem comecei, já comecei, mano. Nem comecei, já tô aqui, ó. Enjoado já. Sério, tá começando a enjoar. Um é, pra, é de um para um? Que eu já. Acho que é. Pedra, madeira. Quero deixar aqui. Ah, preciso colocar logo. Aí já tá aqui. Não vou comer não. Vou descer mais. E aí, muita diversão nesse mine? Nesse mining? Entendeu? Tá minerando. Pode ir embora já, gente. Pode ir embora. Fez barulho de medo. É jogo de medo? Vocês não me avisaram?
Isso aqui é jogo de medo e vocês não me avisaram. Fez barulhinho de medo. Mais carvão. Jogo de medo, velho. Deixa eu deixar aberto aqui. Ai, meu Deus. Quebrei coisas que não eram. Mas jogo de medo. Eu tô quebrando muita coisa aqui. Tô vendo lava. Nossa, é mó alto, né? Dentro do jogo você fica, é alto, né? E você vai jogar aqui, né? Você fica, eita, é alto, padedeu. Pega tanto carvão assim. Eu já peguei bastantinho. Se precisar, eu pego aqui. Ih, tô ouvindo morcego quer dizer coisa aberta. Fala que eu não tenho como saber qual é o negócio que eu tô, né? O F3 da vida. Não tô ouvindo bicho inimigo. Caralho, é mó bonito, mano. Ai, meu Deus, o nome dessa. Ó. Bonitão. Nada de ferro, mano. Ferro no lugar não. Ali! Tem ferro ali. Eu vou pegar aquele ferro. Vai dar tão bom isso. Eu vou muito pegar aquele ferro. Eu vou muito pegar aquele ferro. Não! Mas como que eu faço se eu não consigo fazer isso aqui? Nossa, eu vou ter que fazer outro jeito. Consigo fazer assim. Aí eu vou ter que andar pra trás aqui, cara. Não. O que pula mesmo? O que pula? Esse aqui? Não. O que pula? Não. Oh, meu Deus do céu. Eu tô indo aí, hein? Peraí. Vou já colocar ali. Vou colocar mais aqui. Aê, moleque. Ah, é pra cima. Tá, entendi. Aê. Conseguindo, tô conseguindo. Aqui. Tá. Tô chegando. Chegando, porra, tô chegando. Ah, não, tô afogando. Não, não tô não. Pera, tá tudo certo. Sai daqui. Tá tudo certo. Cheguei. Aê, porra, ferro. Muito ferro ali. Nossa, muito ferro. Eu vou pegar aquilo lá. Muito ferro. Mas consigo passar rápido. Boa. Será que consigo? Eu vou. Ai, meu Deus! Nossa, agora. Peraí. Puta que pariu, calma. Calma que. Peraí. Deu coisa aqui na cabeça, calma.
Calma aí. Agora pegou aqui, ó. Eita! Gabriel Casimiro virou apoiador. Vai aparecer, acho. Agora. Ou não. Boa, Gabriel. É nóis. Muito obrigado. Mandei muitos amores aí. Valeu, mano. Valeu pelo apoio. Muitos amorinhos. Agora. Não tô triste, não tô triste. Tá, vamos lá. Vamos lá, porque tem muito ferro pra eu pegar ali em cima, mano. Vamos lá, que é muito ferro. Aí. Aí. Susto. Sai. Não, você não fez isso. Sai daí do lixo. Ô, retardado. Tá no lixo. Derrubo o lixo. Meu Deus do céu. Não vai. Não vai no lixo. Vou espirrar água, não sei. Ele vai de novo. Ele vai. Sai daí. Sai. Sai do lixo. Não vai morder o fio também. Mas, meu Deus. Vem aqui, ó. Vem aqui. Ah, meu Deus do céu, viu? Gato do caralho. Fica derrubando. O que tá fazendo? O que tá fazendo? Não, vai pegar o fio. Meu Deus do céu! Isso fica no tapete aqui, ó. Cuidado pra não pisar no C. Tô jogando Mine. Quer jogar Mine? Tá cheio de pó. Tá esfregando a cabeça no meu pé. Fica, ó, brinca com a sacola ali. O que tá fazendo? O que tá fazendo? Qual que é o seu objetivo? Vem, sobe aqui. Sobe aqui. Vem. Sobe aqui. Vai, sobe logo. Caroline, Caroline, tá ruim. Ah, obrigado pelo recebo de 6 meses, mandei amores. O que você tá fazendo? Vai, vou te prender aqui, ó. Mandei muitos amorinhos, obrigado. 6 meses já, meu Deus do céu. Só vamos. Obrigadão mesmo. Valeu, Zils. Valeuzinho. Eu só quero pegar aquele ferro. Você me deixa pegar o ferro? Ele tá entrando. Então entra, isso. Deixa ele na sacola, isso. Boa. Cadê o ferro? Ali. Dá pra ouvir por aqui. Aê. Beleza, beleza, beleza. Aqui. Cadê? Ali. Nossa, tá do lado meu. Oi, ferro! É oi pro ferro.
Ele deve estar destruindo essa cola aqui, mas tudo bem. Aí, ó. Acabou só? Já, já? Não, não, tem mais aí em cima, não tem? Deixa eu ver. Tem, é só continuar. Oi, ferro! Aê, moleque! Boa! Ferro! Ferros. Ah, não. Tá de noite? Não, né? Não, tá de dia. Vou pegar mais madeira. Ah, que dia lindo aqui fora. Tochas. Não sei onde tá o sol. Sol. Grama. Uma porta. E árvores. Onde vou desmatar? Ah, eu consigo. Meu Deus do céu, que susto, mano. É onde minha mão tá mirando que eu vou. Ah, entendi. Agora entendi. Não sabia. Ah, meu Deus. Ah, uma flor pra uma flor, ó. Pra vocês, ó. Eu quero minha janta. Já tem um relógio, né? Ia ser da hora. Um pulso assim, né? Tá fazendo? Você tá mordendo o fio do VR. Não! Não morde o fio! Eu percebi que tava alguma coisa errada. Que saco! Deixa eu travar a porta aqui. Você consegue abrir a porta? Não vai entrar. Tava mordendo o fio do VR. É muito caro isso aqui. Não vai abrir. Ele tá tentando abrir, tadinho. Mas não vou deixar abrir, porque vai quebrar tudo aqui. Se você conseguir abrir, beleza. Mas até lá. Ele fica com a patinha assim, ó. Olha lá. Ele conseguiu! Desgraçado! Desgraçado! Isso é muito desgraçado. Mano, ele fuça em tudo. Que desgraça. Ah, não, no lixo de novo, não. Mas sai do lixo. Ah, você entrou no lixo? Não! Sai do lixo, o que que você quer? Nossa, agora saiu. Ai, tira. Meu Deus do céu! Ai, Deus do céu.
Comida, o quê? Ele tá tentando abrir a porta. Ele tá tentando abrir a porta. Não vai abrir. Tá, peguei bastante madeira. Boa, 17. Tá, peguei ferro, boa. Próxima coisa, então, é pegar ferro, se equipar e ir atrás do diamante. Eu vou pegar diamante nessa jossa. Na de costas. Beleza, aprendi. 7. Vamos fazer a famosa da picareta. Picareta de ferro. É isso, só tem um stick. Boa, Felps. Ô, caralho! Nossa. Não! Meu Deus do céu! Pega. Aí. Vamos pegar aqui. Stickerson. Aê. Pega, fio! Aí, beleza. Boa. Ah, uma flor, gente. Flor. Fazer mais tocha. Cara, será que tem algum botão? Com certeza não é esse. Ah, meu Deus do céu! Um botão que eu aperto e vai tudo. Seria bom mais, né? Aí. Ah, nossa, minerar me dá muita fome. Que saco. Não tenho cama ainda, né? É um problema. Ah, tá. Espada. Vou fazer uma espada de ferro também. E da outra a gente, né? Tomamos no cu. Tomamos não, né? Eu tomei. Aqui. Vou fazer aqui. E aqui, uma espada. Isso. E pega aqui. Vou levar tudo mesmo, porque eu tô sem cama. Se eu morrer, morri. E beleza, beleza. Mesmo. Aqui. Tira a espada aqui. Beleza. Aê! Acho que tá pronto, né? A gente tá pronto. Cara. Continuar descendo. Ai, ai. Tá batendo testa. Eita, pulim! Ó, muito mais rápido. Muito obrigado, Carlos Eduardo Cadu, pelas 100 estrelas. Obrigadinho. Eu tenho quase certeza que. Não, não quebrei. Qual será que é o. Qual camada que eu tô? Minha comida? Não. Não chegou. Será que tem um jeito de eu ver qual camada que eu tô? Tá ali de novo. Ai, meu Deus do céu. Eu subi, eu fiquei subindo enquanto isso.
Você não vai abrir a porta, tá aberta só para eu escutar, não é para você entrar. Se ele entrar, ferra tudo. Só quero achar diamante, vai, vamos continuar. Ah, já deve estar chegando, não é possível. Ih, caralho. Por que tem dirt? Ih. Nossa, mano, matar Creeper no VR deve ser algo surreal, assim. Tem cabelo na minha cara. Coçando. Ah. Diamante, diamante. Só fica repetindo que uma hora vem. Diamante. Lápis. Putz, que interessante. Eba, só pra pegar mesmo. Puta que pariu, eu achei diamante. Toma, seus trouxa, peguei, ó, achei, ó. Tá vendo você aí, ó? Eu achei, olha aqui, ó. Esse aqui eu quero quebrar na mão mesmo. Nossa, achei. Achei, porra. Diamante top, velho. Pera aí. Quebrando. Yes! São três batidas. Não, são cinco no diamante. Nossa! Nossa, velho. Top demais. Mais, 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 mais. Yes, caralho! Ah, eu vou enfiar. Nossa, velho, eu peguei diamante, top! Vou levar o diamante assim. Olha o que eu achei. Vocês três. Diamante, porra! Muito fácil. Muito fácil, gente. Muito fácil. Seis diamantão top. Ah. Ah, ó. Ó. Esbanjando diamante. Esbanjando, tacar pro alto, assim, ó. Tacar tudo. Cadê? Não, pera, pera. Não, pera, pera. Cadê meu diamante? Não, meu, não. Pera, tá aqui. Onde não, pera. Aonde foi parar meu diamante? Cadê meu diamante? Um, dois. Ué? Puta que pariu, que susto, mano. Ih, vi, vi. Vem. Vem. Caralho, tem um monte. Sai daqui! Não pega meu diamante! Ih, caralho, não vou. Não, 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 não! Sai! Sai! Caralho. Entra. Meus diamantes! Meus diamantes! Eu dropei o diamante pro teto e aí subiu. Vamos nos aventurar na noite? Pronto, é só isso que importa. Bem. Ok.
Carlinhos. Tem um Creeper ali. Tem outro Creeper ali. Tem outro Creeper. Tem muito Creeper aqui. Não dá pra eu matar um Creeper. Não dá. Não dá pra eu correr. Ele tá olhando pra mim. Trouxa. Não, não dá pra matar Creeper, não. Tem outro Creeper. Fudeu. Fudeu. Tem três Creepers ali. Aquilo, velho. É muito Creeper. Olha isso, tem mais dois ali. Eu queria, mas meu Deus do céu. Nem ligou, nem tchum. Ah, não, ligou ali. Tem um creeper ali. Ah, meu Deus do céu. Ali. Nossa, mano, creeper não. Creeper não. Deixa eu comer aqui. Ih, não. Não, não, não. Sou muito bom nisso, velho. Sou muito bom. Eu queria fazer um arco e flecha também. Nossa, deve ser da hora usar. Vou achar mais aranha. Tem uma aranha ali. Tem uma aranha aqui. Vem aqui, aranha. Tem mais aranha aqui. Vem. Vai fazer. Vem. Boa. Boa, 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 boa. Beleza. Será que eu tenho flash? Eu não sei se eu matei esqueleto nesse save. Flash. A porta, meu Deus. Acho que eu não tenho flecha. Saco, eu não tenho flecha. Preciso matar esqueleto. Ele tá vindo aqui já? Não, não, sai. Cadê esqueleto? Nossa, mas tem muito bicho. Meu Deus do céu. É um esqueleto em cima da aranha? Nossa, isso aqui é super raro. Nossa, tem uma reunião de esqueleto ali. Tem bicho pra caralho em todo lugar. Nossa, nem foi sem querer esse golpe. Desculpa, moço. Eu vou parar, gente. Tá dando coisa na cabeça, sabe? Tá começando a enjoar. Mas foi da hora. Salvar e voltar. Ok, a gente achou diamante, que era o objetivo. Mano, imagina vir pro The End. Imagina enfrentar o The End, não dá, assim, né? Eu acho que é coisa impossível, mano. Alguém zerar o Mine no VR deve ser algo. Não, não deve, entendeu? Não deve existir assim. Ó, o Luiz falou de jogar mais tarde, porque tem uns servers de Mine VR. E o Luiz falou de mais tarde jogar. E aí, se rolar a belezinha legal. A gente joga e vê como que é o online, porque tem server com esse Mine. Deixa eu mudar aqui certinho pra esse aqui. Deixa eu fechar todos os coisinhos daqui. Mas achei bem da hora. Nossa, bem, bem, bem feito. Muito bem feito. Toda vez que eu te vejo, é uma alegria que não tem igual. Eu te amo muito. O Felps com camisa estampada. O fato de eu estar com a camisa estampada, assim. Só nos momentos que eu estou com camisa estampada. Entendi. Vocês estão se declarando? O que vocês estão fazendo?
Vocês estão namorando? Chat Tinder que rolou no comentário. Eita porra! Aí. Foi que foi. Belezinha. Cebola. Cebola é bom, mano. Você se declara pra cebola, mano. Quero o seu corpinho, mas sem pecado. Ah, sem pecado. Obrigado, Gabriel Caetano, pelas 100 estrelas. E de novo. Eu de novo, aí. O chat tava de negocinho. Eita. Eita. Deixa eu ver, eu só vou falar com o pessoal aqui, ó. Desse jeito. Tô triste, Phelps. Por quê? Ah, Nossa. Phelps. Porque eu sou um merda, mano. Mas por que aconteceu? Nossa, pera. Não, depois eu te falo. O quê? Nossa, agora eu fiquei mal preocupado. Não tem que se preocupar, mano. Só que é o meu último dia de vida. Que é isso? Caralho, é muito Phelps, já pesado isso. ouviu? Phelps, você não tá em live, tá? Você tá em live, Tô, né? eu tô em live. Droga, eu ia te falar pra ouvir uma música, mas não pode. Não, mas deixa aí que eu ouço depois. Eu vou te mostrar uma foto pelado, Phelps. Tá bom, eu quero. Vai mesmo, não é nem meme. Não, é sério? É que eu acordei ontem muito gostosinho, eu me achei, daí eu tirei a foto. Quer dizer, eu não tô muito gostosinho, eu tava um pouquinho mais magro, daí eu tirei a foto. Quer ver? Vou te mandar. Você acha que eu estou brincando? Mas eu quero Maria, é ver. Maria Abreu 2101? É. Ah, Maria Safada? Que Para de falar esse nome! Maria Sapeca? Meu Que Deus, isso? O que velho! tá acontecendo aqui? Nossa, eu cheguei e que tá. Que Meu é isso? Deus, o mod não Desculpa, consegue. desculpa. Mas. Porra, eu vou ser banido, já não tem ninguém me assistindo e ainda vou ser banido, velho. Esse é o. Desculpa! Foi até embora. A Sapeca. Que Caralho. chama o Flavinho no WhatsApp pra poder entrar na vara? Que Essa porra música é aqui, essa? Phelps, pensa numa música sensacional. Remix de. Eu quero. Não, pera, eu vou ouvir o comecinho. Vou ouvir o Tá, que tá. que é. Pode, o comecinho pode, você já vai pegar o que é o remix. Não é, acho que. A Maria S. é a. Abreu? Chega! Já falei, Mas eu não falei a palavra, é velho! Eu falei que proibida! era! Ah, é? Ah. Inferno, mano. Chama o Desculpa, Flavinho. desculpa. Será que eu vou tentar escutar? Eu tô com vontade de escutar agora. Mano, é boa, Phelps. É boa. Só que Eu acho que eu já é escutei isso. sapequinha. É sapequinha a música. Sapequinha. Ah, mas já são mais de 10 daqueles. Tá, então tudo bem. Não, vou deixar aqui, aí mais pra frente eu Ok, escuto. ok, Porque aí se cair a live, beleza, entendeu? E aí já tá no final, essas coisas assim. Tá? ok. Ok. Tá bom. É incrível, é uma música assim, é uma peça. Não, é que tem. Eu poderia escutar, mas é que eu não sei se cai. Mas você ouviu o comecinho? Você Não, ouviu. já sei do que é. Eu acho que eu já Tá. escutei essa música. Amiga, né? Aqui, acho que dá O tempo. Felps, te mandei a foto pelada, tá? Tá, deixa eu ver. Ah, eu pensava que ia ser pelado! Você quer uma da minha bunda? Eu tirei uma Muito da minha bunda bem. muito fofinha. Nossa, gostoso, Guaxinim. Você quer que eu mostre da minha bunda? Juro por Deus que eu tirei uma da minha bunda que tava gata. Sua bunda tava boa? Sim. Bunda boa, sim? Sim, bunda boa. E é da minha bunda mesmo. Eu vou Eu te mandar. quero, eu quero, eu quero. Mas você vai mostrar pros outros, eu vou ficar Não com vou, vergonha. que vou Eu mostrar sei que pros não. outros. Acho que você é a pessoa que eu mais confio depois de Mal. ninguém, porque o mundo é uma merda. Todo mundo Grande. morto no jogo e o Guaxinim. Obrigado, Suzy! Progressão de 5 meses. Oh, meu Deus! Mandem muitos amorinhos. Mandem muitos amorilhos, amoralhos. Porque chegou uma meia que eu queria muito. Tá. Não entendo, mas tudo bem. Tirem foto da bunda. Bundas estão aí para serem mostradas. Bate muito forte na bunda, assim. Não, porque é isso. Pra que falar desse jeito? Mandei muitos amorinhos, amorilhos, amoralhos. Muito obrigado, Suzy, pelo recebo de 5 mesezinhos tops. Só vamos que vamos. Explodir tudo. De muito. Não sei. Oi, voltei, oi. Não mostrei essa foto pra ninguém. Não, eu coloquei a música Você vai errada. ser a É. primeira pessoa do mundo. Tá.
Eu... Nossa, pior que esse dia eu tirei uma foto. Nossa, tá gostoso. Bunda não tá aí pra ser batida mesmo? Nossa, pior que aparece um pouquinho do meu piu-piu. Não! É mentira, nem aparece. Aparece só o volume. Oi, que susto. Ó, mandei, Felps. Que vergonha, meu primeiro nude pro meu amigo. Ah, tá. Ai, uma bunda, uma bela quando bunda. Quando tiver tempo, né? Ah, uma bunda, ó. É uma bela bunda, uma bela bunda. A minha bunda tem... Tá bom. A marca da sua mão. Estampei minha mão na sua bunda, mano. Dias de luta, dia... Agora! Ah, nossa, muito bom. Dia agora, a glória. Ah. Opa! Osso! Vocês estão jogando Deaders? Yes, sir! Yes, sir! Até que hora vocês vão jogar Dead? Mais um tempinho, hein? Ah, para! Vocês estão me deixando com vontadinha! Eu leio todos os comentários. Legion, Legion! Não ria de vergonha. Ria de felicidade. Felicidade. Vou jogar um deadzinho assim, só pra dar aquele tchan, sabe? Deadzinho. Em inglês, então, deadzinho amanhã, é morto. Da manhã eu tenho apresentação e eu tô aqui. Aí o problema é seu, né, Mount? É, né? Não, mas tem uma... Exclusivamente meu. Não, mas, ô, Mount, você vai mandar muito amanhã. Você vai mandar muito bem. Vou mandar muito. Por quê? Você vai mandar muito bem, é sério. Porque é minha última apresentação, assim, a mais importante de todas. Boa porra, TCC? Quase. Antes do TCC. Tem essa e tem uma outra que é importante, aí tem o TCC que é a mais importante. I'm gonna take my heart. Entendi. Right in a canyon, more. Eu quero um quadro pintado pelo Phelps. Eu queria ser pintado pelo Felps com essa... Esse o quê? Rururu. O mal saiu correndo e não me curou esse merda. Pera que o cara tá vindo aqui, né? Festa do Caio tá bombando, mano. O Caio de boca no seu... Gastei a palete, é do galpão que chama cheque. Chester? Yes, Benito. Eu tô na guarda aqui, tá? Meu Deus, eu continuo aí. Tomei no ano. Camisa linda, é mesmo? Camisa mó bonitinha. Gosto bastante. Dessa e da do Flamingo. Ah, mas tem mais outras duas. Tem uma azul. Tem a primeira que eu peguei, que é uma preta cheia de planta verde. Bonita, bonita, bonita. Verdade. E aí, chat? Nossa, é verdade, tá muito... Agora que eu peguei aqui o que tá acontecendo. Eu vou deixar esse aqui, então. Eu vou renomear... Pra colocar Mine VR. Aí eu vou colocar outro captura de jogo sendo o de jogo padrão. Que aí. Porque senão aí eu não preciso arrumar mais aquele lá do Mine. Boa. Isso aí, pronto. Gameplay com zoom, a gente tem o gameplay 3D. Gameplay 3D aqui é aqui mesmo. Ah, Felps, como que é o gameplay 3D? A primeira live em 3D da América Latina no Facebook. Olha aqui, completamente 3D. Olha como é 3D. É muito 3D. Ó, tô aqui atrás, ó. É muito 3D. Você tá entendendo? O quão 3D que é? Ó, que 3D, ó. Ó, gira. De 3D. Então, temos aí a live 3D. Mas não tem tanta gente que gosta, assim. O Felps é estranho, mas estranhamente gostoso. Nossa, tô ficando cada vez mais gostoso, mano. Imersivo! 3D demais, mano. 3D demais. É certo, tô ficando cada vez mais gostoso, mano. Não sei o que eu faço. Do nada. Eu não aguento mais. Mano, eu não sei! Cada dia que passa é mais gostoso. Toda vez que eu olho no espelho, mano, eu tive que quebrar todos os espelhos da minha casa, não consigo. Eu começo a ficar puto de tão gostoso. Eu nem consigo olhar pra baixo, eu tenho que olhar reto aqui. Eu quebrei meu pescoço pra não conseguir mais olhar pra baixo. Se eu olhar meu corpo, eu vou querer me pegar, velho. Nossa, mano, eu sou... É o que acontece comigo, agora você me entende, né, seu bobinho. Ué, nem tá... Ele tá atrás de mim.
Ele tá atrás de mim. I'm gonna take my... Ah, beleza. Eu não consigo curar o menino. Ele tá num canto que não existe. Parabéns. Não, aí eu... Mas como é que você ia curar ele em um segundo? É, eu curava e eu tancava e... Felps é gostoso pra caralho, com todo respeito. É... Felps, posso fazer uma filosofia pra você? Como que faz uma filosofia pra outra pessoa? Felps, eu tive um sonho com você essa noite. Mounty do quê? Tô... Não. Nesse sonho, você tinha... Ah, você lembra, olha, que saco. Eu lembro. Você manda um não você lembro, tirava a camisa. Não. Juro. Não. Só.